Fala galerinha, aqui Rodrigo Bispo, estou passando aqui para mostrar o som desses rotontões, né, RB Drums Compact Line 6 polegadas, 8 polegadas, que vem com áreas originais de bateria, parafusos originais de bateria, pele filme duplo, né? Mostrar um pouquinho aqui do som deles, né? Pegando de baixo, som do 6, som do 8. Vamos fazer algumas afinações, né? Consequentemente, a gente vai fazer uns grooves aqui, peraí. Complementar agora o som, galera, né, afinando com a chave, né, que você vai ver que ele tem a afinação também de chave, de bateria, né? Vamos complementar aqui, peraí, só um instante. Vamos fazer um groovezinho aqui, né? Valeu, galerinha, que quiser adquirir, né, os rotontões RB Drums, é só chamar nas nossas redes sociais aí, né, no nosso Instagram, RB Drums Instrumentos Musicais, no Facebook também está, RB Drums Instrumentos Musicais, né, Rodrigo Bispo também, né, no YouTube também, Rodrigo Bispo, certo? E no Zap 7381983816, que a gente atende e envia para todo o Brasil. Valeu, galera. Um abraço. Deus abençoe vocês.